Gente, aí, já vim pra rua, dei um pulo, né? Menina, ela tava em casa agora, ela tá na rua. Já tô na rua, já arrumei meu cabelo, que amanhã tem batizado, e já vim aqui na RR Multimarcas escolher meu look pro batizado amanhã do filho de Popô, vai ser meu afilhado, amado. Gente, aí eu vim aqui em Ramon escolher uma blusa, que aqui tem tudo que você precisa. Ó, tem aquelas peças ali, tá chegando o verão, chega no Réveillon, e tem os queridinhos assim, o short é da batedeira, é, Ramon? Short da batedeira, gente. Do povo, gente, isso aqui é o short da batedeira. Eu não sei quem diabo foi que batizou com short da batedeira, esses shortinhos assim, né? Eu chamo de short mesmo, shortinho beiracu, né? Porém, chamo de short da batedeira. Eu já escolhi um, já peguei uma calça. Vou deixar até o Instagram da loja aqui. Agora, meus cabelos tá um bafo, não tá, gente? Eita, gente. Gente, vem aqui em Gretchen, mas ela não está, né? Quem tá é a bonita, a primogênita dela, linda. Ixi, a senhora tá maravilhosa hoje, amiga. Tá achando? Bem tumbling. Essa era bem fofeira. Olha que linda, gente. Ai, gente, aqui está o presente Boca de Ser Arrombado e Gretchen, que a Tubo Arte mandou pra ela. Essa cozinha belíssima, esse armário Boca de Confusão. E a filha dela, primogênita maravilhosa, Nath, vai apresentar pra vocês o armário, né, amiga? Sim, sim. Vai, Malu. Malu é a cachorrinha dele. Nath vai apresentar o armário pra vocês, tá? Vamos pular essa, porque aqui não tem nada. O armário é muito grande, amanhã não tem muita coisa. Tem, né? Só essa aqui tem uma saleira velha, uma farinheira sem farinha, um tubo de corante e tá um pouco bagunçado. Continue. Essa parte aqui amanhã disse que era dos pratos, mas ela colocou uma panela de pressão. Só tá vendo três pratos ali, né, por enquanto. Três pratos, essas vidraças, esses quentes fios. Aqui ela quis dar uma proposta mais com uns biscoitos velhos, porque ela misturou um monte de biscoito. Aqui ela pegou um whey velho, colocou dentro desse vaso, ó, você pode ver que tá de bolô. É, tô vendo isso, mano. Aí, vem mostrar aqui o aspecto. Ali em cima ela colocou um vaso de whey que ela ganhou. Assim, aí, pra dar uma... Quebrada ali. Quebrada, ela colocou assim. É o que, menina? É quando ela botou uns cristais. Ela botou uns cristais o quê? Cristais. Ó pra cá e fala. Ai, vai, cristal. Quando ela botou os cristais aqui. Que adeus, cristais. Ela botou as xícaras e uns vasinhos lá em cima. E botou a boleira lá em cima. É. E os vasinhos da Tapoé aqui dos outros que ela roubou. Que não é dela. Copo de extrato e milho verde. Não, é de milho verde ali. Tem extrato, não. Extrato quebrou tudo. Aí ela me deu uma misturada. Sim. Aí aqui embaixo. Ela compras. A alimentação, né? Tá um pouco bagunçada, não vou mostrar muito também, que amanhã fez uma bagunça. Foi ela. A primeira gaveta, ela botou talheres. Na segunda, os remédios dela, o Zoe Protein. Ela disse que é a coisa. E essa vazia, como você pode ver, o armário é gigantesco, ó. Mesmo. Tá gigante. Tá vendo, Malu? Tá vazia a cachorrinha. Esse aqui era onde ficou o produto de empresa, tá um pouco bagunçado, mas. Os negócios que a mãe ganha, que ela guarda, esses breguetes. E as velas que o pai não acende. E aqui embaixo tem as panelas. Tá vendo? Sim. É dela que dá da Tapaué, né? De R$ 2 na feira. É, aqui no balcão ela botou umas coisas, né? Tudo vermelho. É, tudo vermelho agora. Pra combinar talheres, liquidificador. Ela botou essa chaleira aqui. Que é vermelha, né, filho? Esse vaso de colher aqui. Porque é vermelho, bicho. E esse negócio aqui que deu a Elza no cartão do painho. Que só esses quatro aqui foi mais de R$ 100, que eu não sei pra que ela quer isso. E esse negócio de sobremesa, que nunca tem sobremesa aqui em casa. Não sei pra que tem isso, só foi feito mesmo. E é isso, o armário é esse. Belíssimo. Achei que não ia chegar nunca, fia. Tá fazendo minhas boas unhas, fia. Cadê? Deixa eu ver. Aí, nem pintei o pé, ó. Ah, me pintou diferente uma da outra, ó. Não, né? Que é a filha única, ó. É o que é a menina? Filha única. Fia? Quem mandou você apresentar o meu armário? Gata, não mandou você demorar, fia. Tem um tempo de compromisso na rua, você linda. Você nunca vem aqui em casa quando você vem as coisas. Ô, fia, tu muita coisa pra fazer na rua, muita correria, velho. Você sabe que sou uma pessoa corrida. Por quê? Tá correndo de quê? Ô, uma pessoa palma toda obra. Corrida não, jamais. Cheiro ruim. Feijão azedou, gata. Lógico que azeda. Tem um parasita ali de casa. Oxe, mas quem manda comer de noite não foi bem? Eu não como feijão de noite. Não, fia. Foi o mestre que azedou o feijão. Ela disse assim, eita, o feijão azedou e eu esqueci de ferver, mãe vai me matar. Mentira, mãe, ela tá fazendo truque. Já mostrei seu armário, o Nath já apresentou tudo, filha. Mostrou seu... Seu armário é meu, que eu tenho que mostrar só meu, filho. Mostrou seu whey. Mostrou o quê? Seu whey vencido que você toma. Não tá vencido, não. Tá, né? Assim, que tá duro aí, tá empedrado. Não, esse aqui... E esse mesmo. Aqui dá um whey, não, Nesquik. Que bonito. E aí, me conta os bafos, que é que eu tô aprontando esses dias. Me conta. Eu? Não, eu. Nada. Não acontece nada na minha vida diferente. Sério, Gretchen? Sério, minha vida tá assim, todo dia a mesma coisa. Logo porque... assim, na hora, fia. É, e as... Isso.
peste. Será que não é aquilo pra fritar mais? Tem um pouco, mas você não tava no bronze, viado. O sol bronzeia mais ainda, Grete. É bem mais natural. Só, Brasil, encontrei seguidoras boca de se arrombar aqui no shopping, aqui no supermercado. Estão com um look bem foveira, amei. Não, amiga, a senhora tá com look foveira e o seu é Tumblr. Tumblr, mas você é foveira. Aí botou um pince ali, amiga. Agora eu não entendi a proposta desse body. É um body ou é um maiô? É o quê? Uma blusa? Isso é uma blusa, amiga? Morta, menina. E é jogada na... Vocês, meninas? Luciane. De onde, Luciane? Daqui de Serrinha mesmo, é? Coitê. Ah, mas sai de coisa, vai fazer feira aqui. Ah, vê os boys, né, fia? Ai, gente, vim aqui no seu mercado fazer umas compras pra casa, que não tem nada em casa, fia. Abri o armário. Ô, menino, tu só empurrou o carrinho, bicha. Eu que fui catando as coisas, mentirosa. Ô, bicha mentirosa da peste. Casa, você abriu o armário, você só achava 1 quilo de sal. Era o único que tem em casa, era 1 quilo de sal que eu tava fazendo uma limpa ontem lá. Era 1 quilo de sal que tem no armário, não tem mais nada. Ai, gente, não dava mais vibe de filmar. Tanto que daquela vez que eu vim fazer feira, vocês amou os stories que vocês estavam respondendo. Teve muitas respostas aos stories. Teve muitas respostas aos stories da feira que eu fiz da outra vez. O povo não ria normal aqui, não. Aí eu até ia fazer, mas eu não tava numa vibe muito boa pra fazer stories. Entendeu que a gente não tá numa vibe, né, gente? E aí eu nem fiz, sei lá, eu sou meio doida assim mesmo, meio adojada. O que foi, mulher? Hã? Coluna? Entendi coluna, juro por Deus, falou colega, eu entendi coluna. Coluna, eu entendi, amiga. Passou 2 cocas, amiga? 2? Pode cancelar, viu, Marta? Vou pagar por 2. Vou pagar por 2, não, como tô doida. 2 cocas, amiga. Gente, tem uma idade aqui, a mulher. No caixa, confundiu a NAC com a amiga da gente. Eu não tava na NAC. Pá, me vendo falar comigo? Como é que ela disse, amiga? Me vendo falar comigo? Pá, meu Deus, quem?